Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Descansados? Eu espero que sim, porque nós estamos aqui reunidos para mais uma aula, para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de linguagens. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós continuaremos a falar sobre poemas visuais, né, que a gente viu aí na no nossa aula passada aí de linguagens, certo? E para começar, nós temos aqui já um poema visual. Eu vou ler para vocês. Para conseguir minha atenção será difícil, porém, se a conquistar, terá todo o meu charme. Afinal, não é à toa que me chamam de gato. É um poema visual. Por que que é um poema visual? Porque está relacionando aí os versos, né? A parte escrita com a parte visual, que é a construção de uma imagem. E vocês podem perceber que a imagem formada a partir da organização desses versos, dessas palavras aí no texto, vai formar a imagem de um gato, que tem relação com o que está escrito. E assim, hoje nós vamos fazer a análise de poemas visuais. Para isso, vamos revisar um pouquinho aí sobre o que é esse tipo de poema. Vamos lá? Oi, pessoal. Meu nome é Luiz Eduardo e eu vim aqui conversar com vocês hoje sobre uma coisa que a gente usa todo dia, mas que a gente nunca presta muita atenção sobre ela. Eu vim conversar sobre a palavra. A palavra é uma ferramenta de comunicação fundamental. A gente precisa dela para poder conversar com as pessoas, para poder falar com as pessoas. O problema é quando ela sai dessa função de uso e começa a fazer parte da função de ser. Quando você é alguma coisa, você esquece que, na verdade, você tem uma realidade física e acaba começando a viver, né, a realidade apenas das palavras. E isso a gente pode ver, um exemplo muito claro disso aí, é quando você tem um torcedor de futebol, por exemplo, que vai lá e mata o outro torcedor ou agride o outro torcedor. Na verdade, ele não conhece aquela pessoa, a realidade daquela pessoa que ele está agredindo ou está matando. Na verdade, o que ele odeia é a palavra que aquela pessoa representa para ele. Então, a palavra tem um risco. Isso é uma questão bastante interessante de ser colocada em xeque. Por isso, eu resolvi escrever um livro de poesia sobre essas questões da palavra, né? Esse livro, a poesia, para mim, é a melhor ferramenta para a gente colocar a palavra nessa função de uso. E tanto é a função de uso que eu procurei aproveitar todas as ferramentas que eu encontrei na nossa literatura a respeito das ferramentas poéticas que foram fornecidas pelos poetas ao longo do tempo. Então, tem soneto, tem verso livre, tem construção gráfica do concretismo, tem de tudo. É um livro curto, fininho, mas tem muita coisa. Tá? Eu vou trazer alguns exemplos aqui para vocês darem uma olhada e me dizerem o que vocês acham. Luiz Eduardo Lopes, poeta novo, novo poeta, isso não vem ao caso. Surpreendente ele o é com a máxima certeza. Sua poesia, que perpassa aqui e ali por tantas já consagradas, que passeia livre por vários estilos com enorme desenvoltura, visitando de Cruz e Sousa a Leminski, dando alô a Camões, reverenciando as pessoas, consegue ainda assim deslumbrar o leitor pela re-renovação, pela desconstrução, pelo não medo de ousar e pelo total domínio da palavra, instrumento do qual se utiliza com destreza para esculpir seus versos, para registrar espantos, para extravasar sensações, para cuspir desagrados, para fugir de suas verdades, para mentir com veracidade. A palavra o desafia e ele se mostra sem medo de enfrentá-la. Então, o primeiro poema chama Pegadas. Pensador, Dora pensa, a pensar, uso do tempo, à margem do rio, para o mar. Cirecero, um menino, de cara para o mar. Pensador, sal de corpos na terra, terra de corpos no sal, líquido sal fervente, corpo de sal na terra, sal da terra. Menino, e numa margem, de rua, balas amargas rebentam dentes de baço, bala na boca, cara para o mar, agonia verminosa do cadáver,
Oração pelo Menino, Cadáver de Instante, Nem Pensar. E aí, quando você olha o livro, você tem aqui, ó, as duas pegadas, os dois meninos, tá ok? Que são um menino na Síria e outro no Brasil, dois, de cara para o mar, tá? Então, a pegada deles na areia, a pegada da nossa humanidade, assim que a minha humanidade, a desilusão. Eu trouxe algumas coisas também da cultura brasileira, que eu acho bastante interessante a gente questionar, ainda mais nessa época que nós vivemos hoje. Por exemplo, tem um poema, um soneto chamado Ódio ao Homem Cordial. A ideia do Homem Cordial é do livro Raiz do Brasil, do Sérgio Buarque de Holanda, que traz, né, dizendo que o Homem Cordial é o que o Brasil vai fornecer para o mundo, né, que traz um pouco o perfil da personalidade nossa. Então, Ódio ao Homem Cordial, ele fala assim: valentes que brigam nas ruas de ontem seduzem mulheres que nunca viram. Quanto da vida humana não se tem na espera das histórias que se ouviram? Mágica fórmula em selecionar é escolher por um amigo prezado. O nome próprio, quando bem pregado, ajeita ideias fora do lugar. Gente da lei que sabe com quem fala, síntese amassada de povo opostos, diversidade que se acaba em bala, corrupção do que flui entre uns e rostos. A gente que se enrola enquanto nós, quando cala para ouvir a própria voz. É um soletinho, tá? E temos também, para terminar esse menu degustação do livro, um poema chamado Frutos, que na verdade é uma pergunta, e também uma pergunta com indignação, né? Sobre os frutos que as sementes, as cidades semeadas pelos portugueses, acabaram deixando para nós hoje em dia. E o que nós estamos fazendo, quais os frutos que nós estamos produzindo. Porque a culpa não dá para botar mais só nos portugueses, né? Dizer que fizeram isso, fizeram aquilo. Na verdade, já temos tempo suficiente para assumir a nossa própria história. Então o poema fala assim: brasileiro não sistema, muda o tempo, não fica puto, resiste, resistente. Sujeito apenas chiste. Mandam ditos falidos, chicotes combalidos. Semeadas cidades, hoje, sensualidades. Sensual escravidão ática, a Brasília aristocrática. Dia, talvez, o sertanejo que é forte, importe. O avião que decide, a vida que se linde. Do jeito que sofria, o avião da Lamia. Hoje apaga o sol, torce o futebol. Bom, o livro está aqui, também está Buda, editora Mar de Ideias, tá ok? Se vocês quiserem mais informações, procura no site da editora ou então no perfil da editora no Facebook. Vocês conheceram aí um pouquinho do livro, né, de Luiz Eduardo Lopes, também Tabu, e vocês podem estar pesquisando mais aí sobre a internet, né, a própria editora aí, para vocês conhecerem alguns dos poemas que estão presentes aí neste livro. E aí vocês puderam observar que haviam muitos poemas, né, poemas visuais, onde os poemas eles podem ser escritos de forma fixa, né, que é quando ele está colocado ali os versos organizados em estrofes, ou pode ser um poema visual, certo? Que é que a gente estudou na aula passada. Na aula passada nós falamos então sobre esses poemas visuais. Você se recorda do que é um poema visual? Para muitos ainda é um conceito diferente, é estranho, mas acredite, uma bela poesia que transforma as palavras em contornos que retratam os versos. Ou seja, nos poemas visuais, nós vamos ter aí a mistura, né? A gente, além de apreciar a própria escrita em si, as palavras ali estão escritas em versos, nós também vamos apreciar a arte, né? Que é feita a partir do uso dessas palavras, uma vez que vão servir de contorno para a formação de uma imagem. É uma poesia que vai explorar, então, o talento do autor, muito além das palavras, além desse talento para a escrita, para as palavras, onde o verbo vai se misturar aí também com a arte, né, numa finalidade única, que é emocionar aquele que vê, aquele que lê. E hoje nós vamos analisar alguns poemas, né? Esses poemas visuais concretos. Vamos lá? Olá, tudo bem com você? Você já ouviu falar em concretismo? Ou alguma vez já estudou ou foi apresentado ao poema concreto ou poema visual?
pois eu te convido a conhecer um pouco mais sobre o assunto. Poesia concreta. O termo foi utilizado pela primeira vez em 1955, porém foi em 1956 que houve a exposição no Museu de Arte Moderna de São Paulo. Lá estava o poema manifesto dessa estética, como também outras artes plásticas concretistas. Os principais autores são Haroldo de Campos e seu irmão, Augusto de Campos, com um amigo, Décio Pignatari, que está centralizado na foto. A proposta é uma literatura de exportação, algo que fosse genuinamente brasileiro, construído e exportado. Isso bebeu das águas de Oswald de Andrade, da primeira fase do modernismo brasileiro, ou fase heróica. Isso também foi concretizado, pois em 1959, essa estética pôde sair do Brasil e começar a ganhar rumos internacionais. O primeiro país foi na Alemanha, mas ela também ganhou o mundo. Vamos então entender melhor sobre o poema concreto ou poema visual, que é a obra-prima dos concretistas. Aqui nós daremos ênfase à forma, porém é interessante lembrarmos que ela dialoga com outras artes, por isso o poema concreto é um artefato artístico, também chamado de poema-objeto. Aqui nós temos um poema-objeto específico que veremos já já, mas antes vamos compará-lo a uma forma clássica. Este é um soneto que costuma ter 14 versos poéticos, dividido em duas estrofes com 4 versos e duas estrofes com 3 versos. Veja que a leitura do soneto se faz de maneira linear da esquerda para a direita, dando a ele uma cadência, proporcionado pela métrica, número de sílabas poéticas. Aqui o tema é amor, proposto por Vinícius de Moraes, mas este amor é concretizado da maneira clássica. Pois bem, vejamos este outro poema. A forma nos chama a atenção logo no primeiro olhar. Podemos observar que este poema não tem a mesma proposta do soneto anterior. Vejamos então as diferenças. Ele é não linear. O seu verso não é proposto para ser lido da esquerda para a direita como no verso tradicional. Por isso, a abolição do verso tradicional. E adotamos uma geometria racional, uma geometria pensada pelo artista. Vejamos as possibilidades de leitura do poema, tanto na horizontal, diagonal, lendo as palavras amor até chegar a amor-temor. O tema é amor dentro da pirâmide, e este poema é de Augusto de Campos. Vamos agora entender um pouco mais sobre os aspectos relacionados ao conteúdo dos poemas, como verso branco ou ausência de rimas, também ausência de sinais de pontuação. Outro aspecto muito importante é o uso da paronomásia, essa figura de linguagem que consiste em utilizar parônimos ou palavras com sons semelhantes, porém com sentidos ou significados diferentes. Vejamos também agora a proposta de análise do poema de Augusto de Campos. Se observarmos verticalmente, veremos a ideia da chuva ou pluvial. A chuva cai verticalmente sobre o leito do rio, que seria horizontal. Por isso, o adjetivo fluvial encontra-se mais na horizontal. Os dois adjetivos são parônimos, porém com significados diferentes. Apresento a você algumas propostas de análise de poemas. Nessas análises, nós faremos a fusão entre a forma e o conteúdo, que devem ser estudados juntos. Na perspectiva que você olha agora, você consegue ler a palavra lixo? E se eu te dissesse que existe uma palavra parônima compondo o poema, você conseguiu perceber? Que tal nessa perspectiva? Aqui, nós podemos observar que a palavra lixo está composta de pequenas palavras escritas, luxo. O que é lixo para alguns pode ser luxo para outros, não é mesmo? Aqui está a essência desta paronomásia, as palavras com sons semelhantes. Também a abolição do verso tradicional pode ser observada de maneira bem clara. O poema de Décio Pignatari nos traz uma metáfora bem interessante. Veja que o poeta é comparado ao lavrador, aquele que irá decompor a terra,
e remexer essa terra. Igualmente, aqui o poeta faz também a decomposição da palavra terra. O objetivo é preparar a terra e os seus sulcos, ou seja, as aberturas que são realizadas especificamente para o plantio. Igualmente, nós temos este outro poema. O poema é de Arnaldo Antunes, um autor mais contemporâneo. Aqui a forma geométrica está bem clara, a forma circular ou círculo. Isso também tem indicação do contínuo, aquilo que não parece ter um fim. Por isso, nós podemos escolher um ponto em cada parte do poema para começar a leitura. É o que não pode ser que não é, que não pode ser que não é. Por isso, pontos de vista diferentes e também múltiplas leituras com múltiplos significados. A herança do concretismo vai muito além do que podemos imaginar. Ela está bem presente nos textos publicitários atuais, que incorporaram em suas produções mais gráficos neologismos e também podem ser encontradas nas poesias contemporâneas. Que tal recapitular o que aprendemos? Nós vimos que o concretismo foi uma estética que se iniciou no Brasil em 1956. Sua proposta era dialogar com outras artes. Ela também propunha a abolição do verso tradicional e o uso de formas geométricas no lugar. Os versos brancos e com a paronomasia e a ausência de sinais de pontuação que estavam sempre muito evidentes. Eis aí a fusão da forma e conteúdo, presentes no poema objeto. Que tal utilizar todo este conhecimento para ler mais e produzir nossos próprios poemas? Vamos praticar? Até logo! O que vocês perceberam nesse texto? Olha só o texto. Conecte-se a quem leva energia para o seu dia. O que vocês puderam observar nesse texto? O que a imagem do poema lhe traz à mente? Essa imagem aqui, a gente vê que tem uma tomada, né? E o verso está escrito aí como se fosse um fio, né? E você conhece esse tipo de poema? Que tipo de poema é esse? Esse é um poema visual ou um poema concreto. É o tipo de poema em que não se obedece àquele padrão, né, de versos organizados em estrofes, que a gente chama de poema fixo, né? Um poema livre, onde a gente utiliza as palavras até para a produção da imagem. Os poemas visuais, como o próprio nome diz, então, são produções literárias em que as imagens, formas e tudo que é capaz de ser captado pela visão vai ganhar destaque. Então, a gente associa a poesia muitas vezes, né, a um texto modelado, a um texto fixo, todo perfeitinho, organizado, mas a gente sabe que, de fato, o estilo da poesia ela pode variar, não existe um único tipo. E um dos principais objetivos da poesia é a expressão humana, independente do formato que apresente. Por isso mesmo que a poesia visual, ela utiliza recursos que não são formais, né, para poder expressar as mais diferentes situações. Assim pode haver poemas com efeito de sonoridade, né, de movimento, ou até mesmo a ausência da linguagem verbal. Mas não existe uma estrutura padrão de poema, certo? O autor ele vai ser livre para escolher os recursos que eles querem utilizar, né, na construção do seu poema. E aí nós estudamos na outra aula que existem alguns tipos de poemas. Os que a gente viu foi sobre a poesia concreta, que é o que a gente está dando maior ênfase, né, focando mais, que é o tipo de poesia visual em que o uso da linguagem verbal ela se torna essencial, e a poesia cinética, que vai valorizar a criação de efeitos de movimento. Aí nós vimos também, na aula passada, um exemplo de poesia concreta, onde o uso da linguagem verbal, o uso da linguagem verbal e não verbal, a ausência de verso e estrofe, a ausência do eu lírico e aspectos geométricos são algumas das principais características. E a poesia cinética, que é aquela que vai dar impressão de ação, de velocidade. Vamos analisar alguns? Então, aqui, nós temos: a noite que promete insônia, feche meus olhinhos e conto carneirinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Qual é o assunto aí da poesia? Fala sobre a insônia, né?
Que imagem aparece no poema? Os olhos fechados. Há uma relação entre ela e o texto? Assim, né? Porque no próprio poema diz que fecha os olhinhos e começa a contar carneirinhos para que o sono ele venha, né? E a imagem é dos olhos fechados. Você consegue identificar rimas nesse texto? É importante a gente ver que nem sempre vai haver rima, certo? O poema é um tipo de poesia, certo? Então a rima, ela não precisa necessariamente estar presente. Nós vimos também no exemplo lá no vídeo, né, sobre Lixo Luxo de Augusto de Campos, né, onde o assunto da poesia justamente é falar que o lixo ele pode se tornar um luxo. A gente pode utilizar o lixo para produzir algo especial. E a própria imagem do poema vai ser a palavra lixo, né? E vai haver uma relação entre o que está escrito com a imagem formada. E lixo, luxo, é uma rima, né? As palavras ali lembram, né, uma a outra, mas nós não temos a presença de versos com rima, certo? Aqui nós temos um outro tipo de poema visual, A Chave Mestra. Perseverança e força de vontade aliadas ao estudo e ao trabalho são a chave mestra para todas as portas da realização pessoal. Esteja preparado, não espere cair do céu. O assunto do poema é falando sobre a chave mestra, mas em relação à vida, né? E a imagem do poema, que é a imagem de uma chave, tem relação com esse texto, né? E aí, como eu disse para vocês, nem todo poema nós vamos ter a presença aí de rima, certo? E aqui eu trouxe para vocês, para a gente finalizar assim, de forma bem legal, né? Que tem a ver com o que a gente estudou hoje, um poema visual. Vamos ouvir? Poemas de brinquedo. Poemas nordestinos. Ema de pó, destino norte, solde. Norde morde, te de morte, solde. Sol de solte, sal de sorte, solde. O pó de nada, o pó diz nada, solde. Só de correr os olhos parece que é bom, parece que é bom. Embora vocês tenham visto aí um poema animado, mas a gente utiliza muito a parte do visual, né? E é interessante que a gente entenda realmente o que é a poesia visual. A poesia visual, ela é uma expressão poética informal que vai valorizar os efeitos visuais. Ela vai sair um pouquinho daquela poesia tradicional, que a gente vê a organização ali de versos em estrofes, né? E aí nós temos algumas poesias que têm três estrofes, quatro estrofes, aí a depender do tipo de poesia escrita. E ela vai fugir um pouquinho disso aí, dessa organização fixa, né? Do poema, e vai ser escrito de forma livre. Ou seja, a estrutura do poema visual, ou desse poema concreto, né, vai formar imagens. E essas imagens, elas vão acabar completando o sentido do poema e vai dar maior expressividade, podendo combinar com outras linguagens artísticas, como a gente viu lá no início, na nossa outra aula, que a gente estava falando sobre o poema visual, que nem sempre, por exemplo, a gente vai ver dentro de um poema visual a presença da linguagem verbal. Pode-se ter
apenas uma imagem. A gente viu que também a gente pode utilizar as onomatopeias, né, a presença do som dentro de um poema visual. Mas o interessante, né, por exemplo, quando a gente chega do concretismo, que é a linguagem verbal, que é essa que a gente deu maior foco, ela vai estar presente, ela vai fazer relação, vai ter relação com a própria imagem formada a partir da escrita, né, dessas palavras que vão dar margem ali, vão formar um novo desenho, vai fazer parte do contorno, né, que forma aí um desenho que tem tudo a ver com o que está escrito, com o verbo. Nós vamos ter a mistura aí do verbo e da arte, certo? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Pegue lá o seu percurso pedagógico, realize a sua atividade com muito cuidado, com muito capricho. Se vocês sentirem qualquer dúvida, assista esse vídeo novamente. Ele está disponível lá no nosso canal da Seduc de Feira de Santana, certo? Na playlist do quarto ano 2021. Um beijo no coração de cada um de vocês e a gente se encontra na nossa próxima aula. Tchau, tchau.